Olá, como estamos? Estamos bem? Estamos ótimos. Ah, antes de começar a filmar, eu gostaria de lembrar para vocês que amanhã não terá filme, tá? Vou fazer um short, que é o dia 31, dia 1º não terá, tá? Dia 2 aqui é feriado, então vai ser o dia da confraternização da firma. Então, mas esses dias todos terão shorts. Dia 3 volta no total. Tanto volta o vídeo de oração, o canal de oração, como volta esse canal todos os dias tendo vídeo. Tá? Então não esqueçam. Amanhã não terá vídeo. Dia 1º, dia 2 não. A partir do dia 3 volta tudo ao normal, mas mesmo assim terá shorts. Aproveitando que eu tô conversando com vocês, eu gostaria de pedir a vocês que vão assistir esse vídeo e ainda não estão inscritos no canal. Não esqueçam de se inscrever. Não esqueçam de colocar o like, de colocar o recadinho. Vamos ajudar esse canal a crescer. Vamos fazer ele grande, vencedores. Porque é isso que nós somos. Ok? Conto com vocês. Vamos fazer uma família enorme. Agora vamos começar a filmar a mesa. Essa mesa, eu fiz uma mesa de final de ano. E é uma mesa de paz, de esperança, de amor, de vitórias, de fechamento de ciclos, de recordações lindas. Vamos começar? Vamos lá. A mesa eu fiz ela branca e prata. E pérola. Mas vocês vão ver que tem alguns detalhes vermelhos, muito poucos. Mas esse detalhe vermelho é para lembrar do amor. Que 2023 seja um ano apaixonante. Que nós tenhamos mais amor, mais cumplicidade um pelos outros. Que nós venhamos a pensar mais, não só em nós, mas no outro. Ok? O branco, a paz, a saudade, as lembranças, as vitórias, as recordações, os momentos bons, os ruins. Que não deixam de ser aprendizados, tá? E a prata, a nossa vitória. Tá bom? Vamos começar mais uma vez pelo lado direito. Eu usei esse guardanapo, na realidade, um duo. Eu usei esse com a florzinha vermelha. Vocês já conhecem. Que tem esse crochêzinho que eu amo de paixão. E coloquei também um outro guardanapo branco, mas é só mesmo para encher mais, porque esse guardanapo que eu queria usar, ele é pequeno. Eu não lembro, eu medi para vocês, mas eu não lembro o tamanho dele, não é um tamanho cheio, tá? O anel de guardanapo, como eu já havia comentado, estou usando esse prata com pedrinhas brilhantes. A mesa de hoje eu quis fazer a mais simples possível, para que vocês possam se inspirar e fazer a mesma coisa em casa. O prato eu usei branco com fio prata. O prato
principal da mesma maneira. O suplá eu usei prata. Vocês já conhecem. E essa foi a toalha de mesa que eu escolhi. Só lembrando que vocês não podem deixar esses risquinhos na toalha, tá? Perdoa, amiga de vocês, tá? Mas não pode. Ela tem que estar lisinha, tá? Voltando o suplá, o prato principal, o prato de entrada, e eu usei o guardanapo sobre os pratos. Assim ficou. Não ficou lindo, gente? Ficou bem elegante, simples, mas muito lindo. Eu amei. Os talheres, eu usei esse de madre pérola, que eu amo de paixão. Eu já contei a história desse faqueiro para vocês. Do lado esquerdo, o garfo. Como não tem o garfo de entrada, sempre dá uma puxadinha para baixo, tá, gente? Para ter uma noção melhor que esse é o de entrada e esse é o principal. Mas os dois têm o mesmo tamanho, tá vendo? Desse lado nós temos a faca. Essa para cá e essa para cá. Então, a faca de entrada um pouquinho mais para baixo e a faca principal um pouquinho mais para cima. Olha como ficou. Simples, mas muito harmonioso, muito elegante, muito charmoso. Os copos, eu usei duas taças. Uma para água, que é essa de prata. E uma para bebida de sua preferência, que é essa com os pés de pérola. Do lado esquerdo, eu coloquei a tacinha de sobremesa. Ela é prata, que faz parte da mesma coleção dessa taça. E coloquei a colher de sobremesa. Assim ficou toda a área de serviço. Olha que linda. Agora nós vamos mostrar a decoração da mesa. Naquele castiçal que eu tenho de anjo prata, eu fiz uma cascata de flores com fio de fada. E assim ficou. Aqui eu coloquei umas pérolas com bolinhas de prata dentro do castiçal com duas rosas vermelhas que representam o nosso amor. Em cima eu coloquei umas rosinhas vermelhas com luzes. Esse castiçal está em formato de coração. Aqui eu coloquei mais um castiçal transparente com pedrinhas
de cristais dentro. Atrás, mais um castiçal prata. Outro castiçal de cristal. No meio desses dois castiçais, dois corações. E as duas grandes paixões. Desse lado é totalmente simétrico a esse lado que eu mostrei. Esse aqui é o lado de Gleilson. E aqui está o centro da mesa, o cordão de pérola com pedras de prata circulando em volta de castiçais de cristais. Eu vou esperar escurecer para que vocês vejam como que vai ficar a mesa no todo. Enquanto isso, eu vou filmar assim um pouco de longe para que vocês tenham ideia de como ela está. Olha que lindo. Eu queria que tivesse muitas luzes, gente. Eu espero que 2023 venha derramando luzes, bênçãos, vitórias em nossas vidas. Em nome de Jesus. Eu vou esperar anoitecer para filmar com as luzes apagadas e só com as luzes das velas para vocês terem uma noção de como vai ficar. Ok? Até daqui a pouco, como eu havia prometido. Agora eu vou mostrar para vocês com as luzes da casa apagada e só com as luzes da mesa acesa. Olha que lindo! Olha essa cascata de flores, como ficou bonita. Olha essa parte. Que linda. Nossa, eu amei, amei. E é assim que eu quero que seja o 2023 para todos nós, com muita luz, com muita harmonia. Com muita delicadeza, com muito sucesso, com muita paz. Eu simplesmente fiquei apaixonadíssima por essa mesa. Vou filmar de perto cada detalhe, depois eu vou afastar para que vocês vejam. Como que fica afastado? Como eu já havia explicado, isso aqui nada mais é, nada menos é do que aquele candelabro prata que tem um anjo. Tá vendo? Ele tem esse pino para alto. Então eu queria cobrir esse pino. O que é que eu fiz? Fiz uma cascata de flores. Isso você pode ter um vaso, pode fazer a mesma coisa e usar o fio de fada. Olha como fica lindo.
Aqui escondi uma lâmpada de LED atrás do buquezinho vermelho. Espalhei luz de LED por toda a mesa. Ah, mas eu não tenho essas flores de lótus. Não tem problema. Pode botar em cima de carte-sal, sabe? Virar o carte-sal e colocar em cima dos carte-sais. Pode botar em cima de copo. Nossa, vai ficar tão lindo, gente. Vou afastar um pouco para que vocês vejam o total da mesa. Olha que linda que ficou. Ficou uma mesa simples, harmônica, elegante. E com essa mesa eu quero desejar a todos vocês um feliz 2023, repleto de muita paz, de muitas bênçãos, saúde, sucesso. Que Deus pegue a caixinha de cada um de vocês, cheia de bênçãos, cheia do que Ele tem de melhor para vocês, e derramem como tempestade na vida de cada um. Em nome santo poderoso de Jesus, eu suplico. Amém? Quero dizer a todos que eu amo vocês muito, muito. E eu vou estar aqui amanhã no short, desejando a vocês mais uma vez um feliz 2023. Amém? Que seja de sucesso, de realizações, de saúde, de tudo que há de melhor para a vida de cada um. Não esqueçam o like, os recadinhos, gente, de indicar, de compartilhar o nosso canal. Vamos lá, vamos fazer 2023 esse canal de mais sucesso no YouTube. Nós podemos fazer isso. E eu confio e acredito em vocês. Beijos! Até amanhã. Tchau. Não esqueçam. Amanhã não tem filme, mas terá short. Não esqueçam de aparecer para receber as bênçãos de 2023. Amém? Beijos. Amo vocês muito. Tchau.